Caio Cirinoli vai contar o que ficou num particular, no alastrou para terrenos vizinhos, para imóveis vizinhos. Incêndio no centro de Pederneiras, meu irmão. Teve gente machucada? Parece que não, né? Graças a Deus. Graças a Deus não, mas ficou o susto, né, Rodrigo? E que susto para essa família de Pederneiras. O incêndio ontem à noite em uma residência bem na área central. E quando o corpo de bombeiros foi acionado, a família já estava do lado de fora, todo mundo seguro, todo mundo protegido, mas olha aí, as chamas realmente pegaram uma boa parte da residência. Segundo o dono da casa, um curto-circuito teria começado ali na sala e aí as chamas, elas se alastraram para a cozinha, foi pegando ali cômodo a cômodo dessa residência. Eles agiram de forma rápida, saiu todo mundo e aí quando os militares chegaram para combater as chamas, todo mundo em segurança. E pelo trabalho rápido também do corpo de bombeiros, as chamas foram rapidamente controladas, mas com bastante material ali inflamável, não tem jeito, né? Acaba tendo um certo prejuízo, sim. A gente está vendo o trabalho aí dos militares, já com as chamas apagadas, aí fica mais um tempinho ali para diminuir a temperatura do ambiente, para fazer aquele quase rescaldo, né? O rescaldo ele vem num processo depois ainda, mas aí joga água para diminuir a temperatura e não ter risco de chamas novamente. Olha aí novamente as chamas, né? As chamas assustaram bastante, mas graças a Deus todo mundo bem, foi somente um susto para essa família ali do centro de Pederneiras. Cirinoli com o Marco Gesiel, nossa equipe direto da redação da Record TV Paulista e dentro da casa que estava em brasa, os bombeiros trabalhando, né, com os equipamentos de proteção a eles e todas as traquitanas necessárias para minimizar, né, os prejuízos ao patrimônio dessa família e evitar que o fogo alcançasse imóveis vizinhos ou outros cômodos desse imóvel em si. Essa semana que passou, a gente teve a inauguração do comando, do novo comando aqui dos bombeiros em Bauru, para melhorar ainda mais o serviço prestado em todas as cidades de Bauru, daqui do centro do estado até a barranca do Paranazão e pegando beira também do Panema, todas as divisas nossas aqui, Paraná, Mato Grosso do Sul e Minas Gerais, o comando de Bauru é bem dizer quem está tomando conta. A gente viu, ó, o equipamento. Para que pagamos taxa de bombeiro? Não pagamos mais, né? Porque contribuímos para isso, para esse resultado. Ah, mas chegaram rápido, com prontidão, com tudo funcionando. Tem que revisar tudo isso de maneira rotineira, incessante. Essas mangueiras precisam, mesmo quando não, precisam ser elas usadas, precisam os bombeiros testar hidrantes. Em nossas cidades necessitamos de hidrantes, queremos o progresso e precisamos alicerçá-lo com essa estrutura de salvaguarda. Inclusive há, como contrapartida para a instalação de empresas em muitas cidades, a obrigação delas adquirirem hidrantes. Delas, né? Para só ter. Só tem alvará quem tem uma estrutura de segurança adequada. E nós precisamos também prestar atenção em como estão as instalações elétricas em nossas casas.